E aí, galera do canal Captura Sobrenatural, beleza? Ricardo Alves aqui com vocês. Galera, seguinte, um vídeo durante o dia aí, né? Mais um, graças a Deus, né? Vocês sabem que eu tô sem tempo, galera, pra gravar durante o dia. E eu também gosto de mais à noite, né? Que é a noite que os espíritos se manifestam mais, né? Então nós pode pegar mais coisa. Mas eu tô sofrendo bastante ataque aí, galera. Mas graças a Deus eu consegui vir nessa investigação durante o dia, tá? Convidaram eu pra fazer, o local é bem aqui, tá, galera? Ó. E é uma história muito triste, tá? É uma história muito triste. E eu vou passar pra vocês. Galera, aqui eu tô no começo da área rural, certo? Tem uma estrada bem ali. Minha moto tá em frente a uma empresa aqui. Eu tava conversando com o guarda daqui, tá? Da empresa. Ele contou pra mim um pouco também que ele sabe. Há um tempo atrás foi encontrado o corpo de uma mulher aqui, ó. Essa mulher, ela tava vestida de noiva quando foi encontrado o corpo dela aqui. Daí eles contaram pra mim, galera, fizeram as investigações desse crime aqui. Quem tirou a vida dessa mulher aqui foi a própria filha dela, tá? A filha dela tirou a vida dela no dia do casamento dela. Ela ia se casar, só que a filha tava tendo um caso com o padrasto, tá? É uma história bem triste, tá, galera? Deixa a opinião de vocês aí. O pessoal falou que essa mulher, ela era muito bem de vida, tá? E tava, pegaram, tá? Essa moça e o padrasto dela estão presos, graças a Deus, né? Vão pagar pelo crime que cometeu. Investigaram e prenderam eles. E eles armaram esse crime, tá, galera? Ela e o padrasto. Aí ela tirou a vida da mãe no dia do casamento dela, bem aqui, ó. Ela que ia levar ela na igreja, né? Só que ela... Vou contar do jeito que eles me contaram, tá? Parece que ela deu um remédio pra ela dormir no carro, né? Ela trouxe ela até essa estrada aqui, tirou a vida dela e jogou o corpo dela bem aqui, ó. Foi encontrado depois de alguns dias, tá, galera? Depois de alguns dias. Porque na hora que ela chegou na igreja, ela inventou uma mentira que a mãe dela tinha sumido. Porque ela que ia levar a própria mãe, né? Ela chegou lá... Parou o casamento, falou, a minha mãe sumiu, eu não sei pra onde que ela foi, ela sumiu. Eu tava certo de trazer ela aqui na igreja, só que ela sumiu, né? Só que é igual eu falo pra vocês, galera, não adianta, não existe um crime perfeito. Se você não for pego aqui em vida ainda na terra, a justiça divina ela não falha, né? E graças a Deus, a justiça que fez a parte dela, fizeram as investigações e conseguiram prender os dois, tá? Mas é igual eu falo, se não existe um crime perfeito. Se você conseguir se safar aqui na terra, a lei de Deus não falha, né? E o pessoal, galera, tem uma estrada ali, tá? Pessoal que passa ali, ciclistas passam ali, né? Só que foi o pessoal dessa empresa aqui que passou pra mim. Eles relatam que já apareceu uma mulher aqui, ó. Toda de branco. Diz que aparece uma mulher aqui, né? Então eles falam que depois desse crime que aconteceu aqui, eles relatam que essa parte aqui é assombrada, tá? Pode ser que seja o espírito dessa mulher que esteja aqui, tá? Eu tô com o K2. Eu tô sentindo uma energia aqui. Eu vou passar o K2 aqui. Se der presença de espírito, eu ligo o Spirit Box. Se for o espírito dela que estiver aqui, eu tento ajudar através do anjo de luz, beleza? Ó, você que tá chegando no canal aí agora e não é inscrito, eu convido a se inscrever. Se junte à nossa família Captura Sobrenatural, tá? Sejam todos bem-vindos. Os vídeos agora são de segunda a sábado, tá? Às 14h. Mas eu sempre tô colocando um vídeo no domingo, então fica atento no canal. Sigam o Instagram lá também, ó. Sejam todos bem-vindos, que eu sempre posto as coisas lá. E se vocês quiserem receber os vídeos novos, salvo... vou deixar o WhatsApp aqui. Salva o meu número, me manda uma mensagem lá que eu vou estar enviando os vídeos novos pra vocês, beleza? Então sejam todos bem-vindos, tá bom? E vem comigo e vamos descobrir se é o espírito dela que tá aqui. Tamo junto. Bom, galera, vamos lá. Passa uma estrada bem ali, tá? Eu tava conversando com o guarda aqui dessa empresa aqui. Ele contou pra mim também, tá? O pessoal convidou eu. Ela parou o carro bem ali, ó. Trouxe a mãe dela até aqui, ó. Mostrar pra vocês. Bem aqui, ó. Bem ali, ó, foi encontrado o corpo dela. Trouxe a mãe dela até aqui, tirou a vida da própria mãe. Deixa a opinião de vocês aí, tá, galera? É complicado, né? Eu penso assim, e diz que essa mulher, ela tinha um patrimônio muito grande, né? Agora ela não tem mais o pai e a mãe que já faleceu, né? Só tinha essa moça de filha. Eu acho que deve ficar pras irmãs, né? Diz que ela tem um patrimônio enorme. Mas é assim, galera, é o meu jeito de pensar, sei lá. Às vezes muito dinheiro na vida da pessoa, muita riqueza, só traz desgraça, né?
Mas depende da família também, né? Olha o que que a filha fez com a própria mãe. É complicado, né? Vamos lá. Ó, eu peço licença aqui do local, tá? Peço licença ao guardião da mata. Se o espírito dessa mulher estiver aqui, eu peço que você se aproxime de mim, tá bom? Eu fiquei sabendo da história aqui, eu tô aqui só com a intenção de ajudar, tá? Pedir a proteção do anjo de luz aqui também. Que Deus abençoe essa investigação. Dá licença. Vamos ver, vamos ligar o K2 aqui, ó. Ó, parado o K2 por enquanto, ó. Paradinho, ó. Opa. Não, tá parado, ó. Mas dá pra sentir uma energia aqui, galera. Dá pra sentir uma energia aqui, ó. Né? E foi bem ali. Eu vou me aproximar ali de onde foi encontrado o corpo dela. É que o mato aqui tá bem alto. Tem um bambuzal aqui também, ó. Vamos lá. Foi aqui, ó. Foi aqui, ó. Opa! Sou o Ricardo Alves. Se o espírito dessa mulher estiver aqui, ó, eu peço que você se aproxime de mim, por favor, tá bom? Opa, olha lá. Tô aqui só com a intenção de ajudar, tá? Fiquei sabendo que anda aparecendo uma mulher aqui, ó. Pessoal, viu uma mulher de branco, como se estivesse vestida de noiva. Eu peço... Opa, olha lá, ó. Ó. Impressionante, ó. Olha isso, galera, ó. Ó. Ofereci ajuda ao K2, travou, ó. Ó. Tem presença, ó. Falei pra vocês, ó. Tem presença. Agora vamos... Vamos descobrir se é o espírito dela que tá aqui, né? Vamos lá. Dá pra sentir uma presença aqui, ó. Ó, escutei alguma coisa, ó. Bom, galera, vamos lá. Vamos fazer um spirit box. Deixa eu me arrumar aqui. Vamos descobrir se é o espírito dela que tá aqui pra mim tentar ajudar, né? Opa, ó. Ó, a voz de uma mulher, ó. Oi, oi. A presença que está comigo aqui é de uma mulher? Tô aí, parece. Tá passando um helicóptero aqui em cima, ó. Olha lá. Já deu pra ver que é de uma mulher a presença que está aqui, ó. Certo, você pode me falar o seu nome? Sandra. É Sandra, ó, ela falou aqui, ó. Certo, Sandra. Eu sou o Ricardo Alves, tá bom? Se aproxime de mim aqui. Eu tô aqui só com a intenção de ajudar, tá? Sandra, só está a sua presença aqui ou tem mais alguma presença aqui com você? Ó, o K2, ó, disparado aqui, ó, no colete, ó. Você está sozinha aqui, Sandra? Sozinha, ó, nítido, ó. Certo, muito bom, vamos lá então. Sandra, Você foi a mulher que encontraram aqui sem vida, vestida de noiva? Sou eu, ela falou, parece. Tá ventando um pouco, hein? Espero que não atrapalhe. Foi você que encontraram aqui sem vida, Sandra? Sim, olha. Foi eu sim, ó. Nítido, ó. Meu Deus do céu, nítido, ó. Tá bom, eu sinto muito pelo que te aconteceu aqui, tá bom? Eu fiquei sabendo da sua história aqui, Sandra. Sandra, quem tirou a sua vida? Minha filha, ó. Falou aqui, ó. Minha filha, sim.
Meu, ai, cheguei a me arrepiar, ó. Eu fiquei sabendo da sua história, Sandra. Eu entendi que você falou aqui, minha filha, né? Foi sua filha que tirou a sua vida aqui. Isso, ó, nítido, ó. Certo, Sandra, entendi. Meu Deus do céu. Sandra, por que que ela tirou a sua vida aqui? Você pode me falar? Posso. Ai. Sandra? Matou ele aqui, ó. Meu marido, ela falou. Entendi que ela falou meu marido. Sandra, eu fiquei sabendo que a sua filha, ela tava tendo um caso com seu futuro esposo, né? Que era o padrasto dela. Confirma? Foi. Ela falou foi, ó. Sim, ó. Entendi, Sandra. Então ela tirou a sua vida pra ficar com o próprio padrasto, né? Sim, ó, nítido, ó. Sim. É isso. Sandra, eu fiquei sabendo que você era muito bem de vida também, né? Além dela tirar a sua vida pra ficar com o seu futuro marido, que era padrasto dela, foi pra ficar com a sua herança também, a sua riqueza? Sim, olha, nítido, ó. Sim, isso. Falando, galera, ó, dinheiro é a perdição, ó. Meu Deus do céu, eu sinto muito, tá, Sandra? Tá passando uns ciclistas ali, parece, ó. Na estrada, ó, tá mesmo. Ó lá. Entendi, Sandra. Sandra. Você lembra como que ela tirou a sua vida aqui? Pode contar aqui pra mim. Você lembra como que ela tirou a sua vida? Sim. Eu lembro. Pode falar. Ou se você não quiser falar, não tem problema também não. Ó, falou, não sei se deu pra entender aí, ó, falou facadas. Sandra, eu entendi que você falou aqui, tá começando a ventar bastante, ó. Eu entendi que você falou aqui a facadas, ela tirou a sua vida aqui a facadas? Facadas, eu morri, ó. Foi a facadas, galera, olha. Meu Deus do céu. Entendi, Sandra, entendi. A facadas, ó. Agora falou nítido, ó. Sandra,
Faz quanto tempo que ela tirou a sua vida aqui? Dois anos, parece que ela falou. É isso, há dois anos, ó. Entendi, Sandra. Quero missa, ó. Sim, Sandra, eu vou te ajudar, tá bom? Pedi pra celebrar uma missa pra ela, galera, ó. Sandra, quando ela tirou a sua vida aqui, quantos anos você tinha? Quarenta e nove, ela falou. 49 anos, Sandra? Sim, 49 anos, galera, ó. Quase 50. Tava nova ainda, ó. Tava nova. Meu Deus do céu, velho. Entendi, Sandra. Entendi. Ô, Sandra. O pessoal que convidou pra fazer essa investigação falou que já viu uma mulher de branca aqui. Apareceu bem rápido e sumiu. Foi você que andou aparecendo aqui? Tem um bicho me picando aqui. Você apareceu aqui, Sandra? Apareci, ó. Apareci, ela falou, ó. Dá pra sentir a presença dela aqui, ó. Entendi, Sandra. Mas por que que você está aqui ainda? Tá perdida aqui? Ficou presa? Olha. Presa, ó. Parece que ela falou presa. Pode ser, galera. Pode ser que... Presa, ó, parece, ó. Pode ser que seja obsessor prendendo ela aqui, ó. Sempre tem, né, galera? Os obsessores, os demônios, eles seguram os espíritos. Eles seguram, tá? Eles não querem deixar os espíritos ir pra luz. Sandra, você aceita a minha ajuda? Eu aceito. Me ajuda, parece que ela foi lá. Ela aceita, ó. Dá pra sentir que ela já pediu missa. Certo? Vamos lá, então. Vou te fazer umas perguntas importantes pra mim poder te ajudar, tá bom? É difícil as perguntas que eu vou fazer, mas eu tenho que fazer. Sandra, você perdoa a sua filha pelo que ela fez aqui com você? Perdoa a sua filha e o seu futuro marido? Porque ele estava combinado junto, né, nesse crime. Você perdoa eles? Perdoei, parece que ela falou. Perdoei sim, ó. Isso, que bom. Você liberando perdão pra eles, eu consigo te ajudar, tá bom? Ela falou, galera, ela perdoou, ó. Deu pra entender aqui, ó. É o mais importante, né? Vamos lá então, Sandra, eu vou tentar te ajudar, tá? Eu peço que o anjo de luz se faça presente aqui agora, por favor. Pra resgatar a Sandra. Ela está presa aqui ou está perdida. Sandra, você consegue ver o anjo? Vejo. Vejo ele, ó. Olha. Isso, se você vê ele, Sandra, vá com ele, que ele vai te direcionar para o caminho da luz, tá bom? Tá bom. Vejo. Obrigado, ela me agradeceu, parece aqui, ó. Galera, deixa eu desligar o Spirit Box aqui, deixa eu guardar aqui, ó. Umas respostas até... Peraí. Umas respostas, galera, até nítida, tá? É, eu vou ver certinho pra passar pra vocês, tá? Mas foi nítido, o vento eu acho que não atrapalhou, não. Eu vou fazer uma oração aqui e vou ligar o Spirit Box pra ver se ela foi encaminhada pra luz. Bom, vamos lá? Eu fiz a oração aqui, tá? Tô aqui já faz um tempinho. Não tô sentindo mais energia, mas vou ligar o Spirit Box pra ver se ela conseguiu passar pra luz, beleza? Vamos lá, vamos ligar aqui.
Opa! O espírito da Sandra está aqui comigo ainda? A Sandra está aqui ainda? Tem alguma presença aqui ainda? Não, passou. Passou. Deixa eu guardar o Spirit Box aqui, peraí. Aí. Agradecer o anjo de luz, né? E muito obrigado a todos vocês que ficaram até aqui. Tamo junto, hein? Tu não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da destruição que assola ao meio-dia. Mil cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Apenas com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá e debaixo das asas dele tu encontrarás refúgio. Não haverá nenhum mal diante de ti. E nenhuma praga virá de noite te assolar.